Championship decider as the light will go out from red. We will be racing. Ora, boa noite, já estamos então em direto para a última prova do campeonato DTM de 2019, organizado pela Virtual Race Cars, e voltamos ao início, digamos assim. Essa primeira prova foi ao Canai e estamos outra vez ao Canai. Campeonato que patrocinado mais uma vez para Simology, cockpits com motion, tem cockpits sem motion, em perfil de alumínio, e muito mais coisas, e muito mais representações. Vejam bem na página do Facebook, acho que vale a pena. Estejam atentos aos eventos que eles vão participando por esse país fora, que eles participam em vários, para terem a hipótese de experimentar aqueles cockpits, porque realmente, sem dúvida, vale a pena. E por isso, como eu disse, estamos então para a última prova, onde se vai decidir o campeonato. Ele está perto de estar decidido, mas não está decidido, né? Só acabam quando a corrida acaba, ou quando matematicamente ainda é possível alguém chegar à vitória no campeonato, digamos assim. Mas então vamos a um para a pista e vamos ver o que é que se vai passar nesta última prova. E como tem sido normal nestas provas, o Afonso está aqui comigo. Boa noite, Afonso. Boa noite. Assististe à primeira prova aqui ao Canai, Afonso? É, exatamente, a primeira prova. Foi ao Canai? Na primeira... Exato. A minha primeira prova, infelizmente não participei como comentador na primeira etapa deste campeonato, mas sim, agora vamos lá ver primeiras impressões sobre esse circuito. Agora, que circuito estamos a falar? Tens a informação? É verdade, este circuito chama-se Alkenline Marine, mais especificamente Baden-Württemberg, reprojetado em 2001, e sendo tradicionalmente o início da temporada DTM, bem como a rodada final da temporada. E aqui estamos nós.
Este EP existe com uma precisão, especialmente através das combinações de curvas no complexo estádio Motodrome, que estamos a ver atualmente, que é a reta para a linha da meta. Precisamente. Um circuito que já foi completamente diferente. Completamente não, já foi muito diferente do que aqui na T1, onde as T2 que estavam seguiam em frente. Um circuito bastante rápido, bastante longo. Era diferente, realmente. Eles aqui vão-se outra vez. É aqui precisamente neste gancho que juntam-se outra vez com a pista antiga no fundo. E aqui também não havia esta parte quando eles vão agora. Esta parte aqui agora interior é em frente até ao estádio praticamente. Era uma pista muito um pouco diferente, sem dúvida, tanto em termos de tamanho como em termos de velocidade. Apesar de ter aqui uma parte bastante rápida, aquela reta anterior, aquilo é bem uma reta, aquilo é uma curva bastante bem longa, depois tem uma parte de reta antes do gancho, um sítio bom para ultrapassagens, mais com os DRS vai ser um sítio onde vão ver muitas ultrapassagens. E esperemos que seja uma excelente corrida. Já agora ainda vamos ver as tabelas no instante. Isto hoje decide-se tudo. Então estamos a ver aqui a tabela de pilotos, com o Diogo Lopes em primeiro, com 366 pontos. Miguel Neto, que vai estar hoje ausente, pelo menos é essa a informação. Confirma Afonso, faz favor, mas acho que sim. Confirmado. Miguel Neto está ausente, por isso estava a 15 pontos, mas vai perder aqui esses 15 pontos. Nas três últimas corridas fez o máximo, fez 70 pontos nas três últimas corridas, estava-se a aproximar do Diogo Lopes, mas pronto, não vai ter hipótese. O terceiro é o Bruno Coutinho, que está a 80 pontos do Diogo Lopes, por isso digamos que o Diogo Lopes já, no fundo, é praticamente campeão, com a ausência do Miguel Neto, é campeão deste campeonato. O Lino Carreira é o quarto campeonato, o quinto é o Luís Ferreira, o sexto o Alexandre, o sétimo o Miguel Carvalho, o oitavo o Cláudio Coelho, o nono o Nuno Carvalhosa e o décimo o João Mendes. São estes os 10 primeiros do campeonato. E ainda vamos ver por instância a tabela de pontuação das equipas, com a Phoenix Team, o Luís Carreira, o Diogo Lopes e o Coutinho em primeiro, a Phoenix Team 2, com o Miguel Neto, Pedro Amaral e Miguel Melo em segundo, e a Apex com Luís Ferreira, Nuno Carvalhosa e Ricardo Cardoso em terceiro, que ainda pode haver algumas mexidas, mais com o Miguel Neto fora. Pode aqui a Apex passar para segundo, não está muito longe. Vamos ver o que é que se vai passar realmente hoje em pista. E vamos voltar outra vez às imagens live, porque a classificação já decorre, ainda faltam 10 minutos. Certinhos. Agora em termos de curiosidade, a gente já disse que isto é a última prova, é a sétima prova do campeonato, a primeira foi aqui também. E já agora quem ganha? Miguel Neto na primeira corrida ganhou, o Diogo Lopes ficou em segundo e o Lino Carreira ficou em terceiro. Já na segunda corrida, com a troca dos 8 primeiros, que é o que acontece neste campeonato, da primeira para a segunda corrida, os 8 primeiros trocam de posição na grelha, digamos assim, o primeiro vai partir do oitavo para a segunda corrida. E o oitavo é partido primeiro, logicamente. Na segunda corrida, quem ganhou foi o Miguel Melo. O segundo foi o Diogo Lopes, que repetiu o segundo lugar da primeira corrida. E o terceiro foi o Cláudio Coelho, que foi assim que ficou os resultados das duas corridas da primeira prova aqui ao Canai. Vamos ver o que é que se vai passar hoje. Por isso, para já, o que é que temos? Temos o Hugo Alexandre em primeiro, com 1.32.647. Sem dúvida, muito bom, a tirar aqui os rosinhas do primeiro lugar para já. O Lino Carreira em segundo, terceiro o Bruno Coutinho, quarto o Luís Ferreira, quinto e parado o Nuno Carvalhosa, sexto o João Mendes, sétimo o Alexandre Rosa, oitavo o Miguel Carvalho, nono o Piedade, décimo o Cláudio Coelho, décimo primeiro o Luís Sousa, décimo segundo o Tiago Oliveira, décimo terceiro o Miguel Pimenta, décimo quarto o Nuno Miguel, 15º o Tiago Moraes, 16º o Rosa, 17º o Diogo Lopes, que está aqui a fazer os seus melhores
melhores parciais. 18º, Ricardo Cardoso, e 19º, Pedro Silva. Temos 19 carros para já em pista, não sei se vai entretanto para mais alguém ou não. Mas para já são estes os 19. Ui, que o João Mendes aqui, que estava aqui a fazer um tempo a estragar tudo. Tiago Oliveira, 14º, que se humilhou primeiro. Bem, quem passa pelo primeiro é o Bruno Coutinho, portanto, já não está o Hugo Alexandre primeiro. É impressionante, só por teres falado de Miguel Melo, um caso um pouco interessante em que ele realmente conseguiu na primeira corrida lutar o primeiro lugar na segunda parte, na troca de posições, mas se nós vimos a P2, a P3, a P4, a P5 e a P6, foram resultados com pontuação nula, ou seja, em 6 corridas que ele fez, para já foi uma com pontos, 4 com não participou e uma com DNF. Pois, precisamente, começou muito pelo campeonato, mas depois não conseguiu participar nas outras provas e com isso não pontuou, mas começou muito pelo campeonato. Bem, o lado positivo é que dos 31 carros, os 31 carros têm pelo menos um ponto. Por isso, se tivermos tecnicamente todos os carros dentro dos top 10, isso certamente é uma coisa boa. Foi sempre trocas de posições no meio da corrida. Entretanto, vimos ali o Alexandre Rosa passar do 8º para 7º na classificação. Agora temos aqui o Miguel Pimenta, que é o 17º, que fez os seus melhores parciais. E é 17º. O Lino, que é o 3º. Vamos ver como é que ele está. Fez o seu melhor segundo parcial. Vamos ver se estava aqui há umas posições. Consegue por ali os rosinhas na primeira linha da grelha? Não, não consegue. Aqui com um piloto que neste momento está em último na classificação, que é o Pedro Silva, mas a fazer os seus melhores primeiros e segundos parciais. Vamos ver se consegue subir alguma coisa, não vai ser muito simples, mas não consegue, para acertar em cheio. O Piedade, 12º, o seu melhor primeiro setor, ali há um trânsito ali à frente, há alguns carros, Rosa. O setor, se ele consegue fazer também há um bom tempo. Aí está, fazer realmente o seu melhor segundo setor. Para a parte do estado, a pista é um pouco mais. Ai. O Mercedes Rosa ali a dançar um pouco à sua frente, um pouco ali à relva e quase perdeu o controle. Agora vamos para as duas últimas direitas. O Piedade passa de 12º para uma posição mais acima, tem tudo para fazer. Isso, 6º. E mesmo assim não fez o seu melhor, o último setor. O Alexandre fez o melhor primeiro setor da. Todos, o seu melhor segundo setor, vamos ver se consegue aqui voltar outra vez para a pole position provisória. Puxar pelos limites. E não consegue, continua em segundo. Diogo Lopes é o 4º a fazer o melhor primeiro setor, menos 11 milésimos. Agora tem aqui 2 carros ali à sua frente. Pode estragar tudo, mas estamos a ver o carro do campeão, digamos assim, deste campeonato, com a ausência do Miguel Neto e com o Bruno Coutinho, que é o 3º no campeonato a mais de 70 pontos, por isso não vai conseguir chegar, mesmo que o Diogo desista nas duas, mas matematicamente o Diogo Lopes é realmente o campeão. Para, não sei, que passa uma grande burrice e passa, provoca uns acidentes quando perca vários pontos, ou seja, desclassifica, ou seja, qualquer coisa aconteça, mas mais do Diogo Lopes não vai acontecer com essa certeza absoluta.
Vamos ver se ele sobe aqui do quarto lugar quando ele está neste momento. Só para terceiro, troca com o Lino. Vamos ver o Hugo. O Hugo está a fazer os seus melhores parciais. Vamos ver se ele consegue. Vai ser o melhor agora. Fica a 160 milésimas. Já quase. Ele não desiste. Está aqui a acabar uma volta também, porque está ali o pé amarelo em direção ao muro. Já como fez o seu melhor primeiro setor, mas fez o melhor segundo setor dele. Vamos ver se agora consegue subir, ou que é o 13º. Vou para o 9. O Alexandre tentar dar tudo por tudo, falta mais 2 minutos. Bater o primeiro setor por 335 milésimas. Grande primeiro setor, sem dúvida. Vamos ver se ele consegue aqui. Ai, ali o carro. Ai, estragar tudo. Vai estragar tudo já. Ele ainda tinha tempo para fazer mais um. Sim. Uma volta. Sim. Agora não. Não tinha. Agora não. Também não tinha. Não tinha, porque aqui realmente quando o tempo acaba. E o tempo, estamos a seguir agora o Tiago Oliveira, que ali com vários falhanços já. Deixar o carro escorregar um bocadinho, ele vai passar a menos de 1 minuto e 32. O Guina vinha lá atrás, não vai conseguir, mas só parece que tinha. E atrás dele o João Mendes subiu para o 8º. Atrás aqui do Piedade foi um BMW amarelo, que deve ser o Carvalhoso ou o Ricardo Cardoso. Vou avançar um pouco. O Piedade a fazer o seu melhor primeiro e o seu melhor segundo setor. Ele está a 1 segundo praticamente do melhor tempo do Bruno Coutinho, que é 1:32.272. Por isso pode subir aqui e dar algumas posições. Não vai ser simples, mas pode tirar ali o 5º lugar ao Luís Ferreira. Não consegue. Mesmo em cima, mas não consegue. Vamos aqui a terminar também o Miguel Carvalho, que é o 12º, a fazer o seu melhor primeiro e segundo setor. Assim se sobe a posição. 26 segundos. Estamos mesmo já a terminar. Pedro Silva continua a melhorar os seus tempos, mas ainda continua no último lugar desta classificação. Classificação não, qualificação. Vai acabar ali mesmo à conta-se. 6 segundos, 5. Vamos ver se ele sobe. Não sobe, mas aproxima-se mais do outro piloto que estava à sua frente. Então, na ausência do Miguel Neto, é o Bruno Coutinho que vai para a pole position. Ele também tem andado sempre nas primeiras posições. Hoje consegue mesmo a pole position. Já agora o Bruno Coutinho. Na primeira corrida não acabou, na segunda corrida ficou em 5º, tendo partido dos últimos lugares, por isso pode comer tudo bem ao Bruno também. Bem, Afonso, lá vamos para mais uma corrida, Hockenheim. Exato. É bastante uma falta de pilotos. É, também houve umas penalizações, entretanto. Também fizeram alguns afastamentos depois de algumas manobras mais. Bem, mas é o que interessa. Começou agora então a primeira corrida, 20 minutos. O Nuno tinha partido muito bem. O Diogo Lopes atrás dele também. O Alexandre deixou para o terceiro. Vamos ver se passa ali tudo bem na T1. Parece que sim. Parece que passaram todos os 19 carros. Agora vamos ver aqui na T2, onde também normalmente há toques e já está aqui um toque. Estou a filmar o Ricardo Cardoso.
mais os toques. Agora se não estou em erro, não há ainda DRS para ninguém. Bruno Coutinho primeiro, com o Diogo Lopes ali atrás dele, o Alexandre bastante perto também, mas vamos ver aqui também aqui neste gancho, onde normalmente também nas primeiras voltas ainda há aqui alguns problemas. Ali está um carro virado, outro carro virado. Temos então o Miguel, não, temos Tiago Oliveira e Bruno Rosa, os dois pilotos ficaram lá. Quase a bater outra vez. É, contudo, esquecemos de falar sobre as tais punições que aconteceram na corrida passada. Sim, foram alguns pilotos que foram penalizados por algumas manobras. Quem decide achou que realmente teriam que ser penalizados por voltar depois na última corrida para fechar o campeonato. E são as decisões que são tomadas. Decisões que eu acho que foram, fizeram um resultado para já. Acho que foram decisões que já se fazia falta há algum tempo. Nós, comentadores no Towns, disse... Quem perdeu o carro foi o Luís Ferreira. Luís Ferreira perdeu o seu carro ali na... E já se viu também na primeira prova aqui ao Canaim, alguns carros ali. E também aconteceu isto com os BMWs amarelos. Bem, o Hugo lá à frente do Hugo Alexandre, ao lado do Diego Lopes. Nós estávamos os dois com DRS. Mas não conseguiu ultrapassar. Nós temos aqui o Hugo Alexandre. Quer acabar aqui este campeonato. Ele está em sexto. O Ferreira ficou para trás. Ele está, mesmo assim, está a muitos pontos do Luís Ferreira. Não vai ser fácil apanhar o Luís. É, mas nós comentadores não estávamos muito contacto. Não tínhamos a noção, obviamente, que era propositado, mas por acaso acabei. Cheguei a casa e acabei por ver as penalizações aos pilotos. E realmente não tinha que havia certos comportamentos assim dentro do circuito. Por isso esperemos que toda a gente acorde que isto realmente não é para brincar, digamos assim. Realmente é para se divertir, mas não é para andar aqui a estragar a corrida de ninguém. Bem, falar em corrida, o Bruno Coutinho foi-se embora para já, no segundo e meio, conseguiu vantagem, conseguiu, digamos, estragar um pouco ali a corrida ao Diogo Lopes, porque o Diogo agora não tem DRS. O Lino lá. O Lino a fazer ali. Olha, outro. Ai, ai, ai. Naquela curva. Um carro também perdeu o controle. Fez quase um dive bomb. É uma curva complicada. Foi o Miguel Carvalho. Ficou lá. Aí, o Diogo Lopes então passou para terceiro. O Galchando vai para segundo. Não vai ser fácil ao Hugo, mas o Hugo tem, quer ficar, digamos, nos 5 primeiros do campeonato. Ele tem feito umas coisas bastante interessantes, principalmente estas últimas, bem aqui, que as três primeiras não correu muito bem. Agora tem estado a melhorar no final do campeonato, e neste momento já se passou o Diogo Lopes, e agora vamos ver se ele consegue ir tentar apanhar ali o Bruno Coutinho, penso que. E agora quem estiver a ouvir e a ver, que nos dê um feedback para ver se está tudo a chegar ok, já que hoje também estou a fazer um pouco diferente, estamos a transmitir em direto para o YouTube e para o Twitch. Por isso, já agora convém saber se está tudo ok. Tanto de um lado como do outro, isso é que era por aí.
feito. Tive-se os quatro. Obrigado. Continuando então com o Bruno Coutinho em primeiro. Vão chegar a 2 segundos, praticamente 2 segundos de avanço para o Hugo Alexandre. O Alexandre agora que realmente depois de conseguir ultrapassar o Diogo Lopes, vamos ver se consegue apanhar o Bruno ou não. Ainda tem muito tempo, quase 12 minutos praticamente. O Lino vem lá em quarto, depois até o Pirata. O Alexandre Rosa agora. Tentar ultrapassar Cláudio Coelho pela outra posição que poderá dar. Não consegue ali na reta do Métrico. É, ali aquela reta é muito curta para conseguir fazer uma ultrapassagem. E às vezes já se consegue, mas há que esperar. Para mim aqui é esperar, apanhar aqui, seguir bem daqui desta curva para ganhar aqui velocidade e usar o DRS, como vai ser. Como se vê ali a asa agora do Alexandre baixar. Apanhar o DRS para tentar ultrapassar então o Cláudio. Vai tentar, o Cláudio já vai ali para o lado de dentro para tentar defender, ainda está só o lado de fora o Alexandre. Como tu disseste bem, muito apetecível aquele oitavo lugar, porque o oitavo lugar vai dar a boa posição para a segunda corrida. Mas isto ainda é cedo, com certeza que ainda muita coisa vai. Oi, Alexandre, foi isso. Ah, e agora ali a ficar. Ficar quase no meio da pista e levar um toque na traseira do Miguel Carvalho. Miguel Carvalho passa a tampa 9. O Alexandre pode ter ficado com alguns danos. Um pouco mais atrás veio o Luís Sousa e o Tiago Moraes. O Tiago Moraes já me pareceu isso. Está, parece que está ali a buscar um bocadinho. Ele já teve problemas em outras corridas a cair do servidor. E hoje parece estar outra vez com alguns problemas e aquela frente daquele Mercedes também já está um bocadinho danificada, digamos assim. O Ferreira é o piloto que vem atrás aqui destes dois, do Tiago Moraes e do Luís Sousa. Agora aqui dar uma volta aqui à boleia do Luís Ferreira. Oh, disparado o Luís Sousa. E agora sendo disparado. É mais. Não tenho piada nenhuma, mas realmente o Luís Ferreira de repente para bate quase tipo Mario Kart, que parece que lançou ali umas bombas, uma coisa assim, umas bananas. Umas bananas. E os dois pilotos à sua frente acabam de despistar sozinhos. Um para a direita e outro para a esquerda. Bem assim da frente do Luís. Isto não são da mesma equipa, porque isso não é combinado, de certeza absoluta. E o Luís fica com o caminho aberto à sua frente, depois de ter também despistado ali no mesmo sítio onde o Tiago Moraes despistou-se, também já logo na primeira ou segunda volta, já nem me lembro, despistou-se ali e agora está a tentar recuperar. O objetivo dele, logicamente, é ele chegar mais à frente para a segunda corrida, mas. Se possível ainda ir ao oitavo lugar, não vai ser fácil, está do oitavo, está quase a 10 segundos, mas com isto praticamente deu uma volta a esta pista do Alcanar. Isto é bastante pesado, mas vai lógico. Os DTMs, a pista, digamos, do que. É a pista do campeonato do TTM, digamos assim, pela Fórmula 1, apesar de algumas ausências pela Fórmula 1, mas de vários campeonatos de GTs da Alemanha. Pista moderna. Com alguns pontos de ultrapassagem. E o principal deles todos, o Luís. Aproxima-se os dois pilotos que estão à sua frente, que é o Miguel Carvalho e o Alexandre Rosa. Mas vamos saltar no instante para o Nuno Carvalhosa, que está ali a atacar o Piedade.
atacar, pelo menos aproximar-se. Ui! Mas é um pouco mais atrás, porque realmente o vosso está aqui agora três. Miguel Carvalho, Alexandre Rosa e Luís Ferreira. E da traseira do carro, o Alexandre Rosa. Está a inventar aqui uns saltos estranhos. O Cláudio Coelho está em oitavo neste momento. Ele não há mais sozinho, protegido, para ver se consegue ficar com aquele oitavo lugar. Temos lá à frente também aqui um grupo agora a formar-se, o Piedade, o Nuno Carvalhosa e o João Mendes. O João Mendes está aqui também a aproximar-se bastante. Ele era ali a asa a descer para atacar aqui o Nuno Carvalhosa. Com certeza lá atrás o Alexandre Rosa a atacar, o Miguel Carvalho a atacar o Alexandre Rosa. E o João Mendes não conseguiu, e aqui o Miguel Carvalho já, ainda antes da travagem, ultrapassou o Alexandre Rosa. Só tem que pôr ali o carro direito e acelerar muito bem. Pronto, o Miguel Carvalho passa até o paranoide. Então, o Alexandre agora está a sofrer uma pressão ali de Diogo Lopes, que vão entrar agora na reta da meta, última curva, e aqui estamos. O Alexandre não conseguiu ali aproximar-se do Bruno Coutinho e agora está a sofrer o ataque do Diogo Lopes. Se qualquer coisa é o Tiago Oliveira. O Tiago Oliveira a desistir. Despistou-se e a desistir. Tiago Oliveira a desistir. Ui. Bruno Coutinho também teve um acidente. Sozinho acho eu, não foi? Sim, com o avanço sozinho. Contava. O avanço contava. E agora Diogo Lopes a tentar ganhar a primeira posição da. E a não ser se conseguiu. Não sei. E conseguiu mesmo. O Alexandre ali largou. Ah, não, saiu melhor agora! Temos aqui a luta lado a lado, porta com porta, dois Mercedes. Vamos aqui, precisamente na bancada da Mercedes. Os dois Mercedes aqui a lutar porta com porta. Isto aqui é uma luta. E o Alexandre a ficar em segundo. Para já, 6 minutos e meio, ainda vamos ter aqui muita corrida. E o Bruno Coutinho que ia isolado, não era um grande avanço, mas era mais de 2 segundos de avanço, de repente a perder o controle do carro e então a perder o primeiro lugar. O Alexandre continua em segundo à mesma e continua com um Mercedes Rosa à frente dele à mesma. O piloto é que mudou. É uma coma. Quando se vê em primeiro, é logo a seguir ultrapassado pelo Diogo Lopes. Exato. Mas o Alexandre defendeu-se muito bem. Eu ia pensar, pronto, já está, já perdeu ali a primeira posição. Não, ainda saía muito bem ali daquela curva, daquele gancho. Realmente, ainda tentou defender-se, mas o Diogo Lopes aí por fora ia a conseguir sair em primeiro. Agora, é a vez do Alexandre tentar alguma pressão com o DRS. Aproxima-se ali um bocado. Mas ainda não é desta. No entanto, João Mendes consegue ultrapassar o Piedade na travagem. A travar muito lento e realmente a conseguir também a passagem. É, lá está, aquele gancho é o melhor sítio. Circuito para ultrapassagem, na minha opinião. Bastante perto do. O oitavo agora neste momento então é o Alexandre Rosa. E falta cá outro carro. Falta cá o Luís Ferreira também já desistiu.
não sei o que aconteceu, mas o Schumacher também está fora de corrida. Isto só é bom para o Alexandre, para tentar realmente entrar nos 5 primeiros do campeonato. Isto é bom para todos, quanto menos carros, mais carros têm a oportunidade de ir aos pontos. Digo, está o ataque digo... dos aumentos, o Pedro Davi defender-se para dentro na T1. Pelo menos realmente tem que ter aqui um adigo, acho que não vale a pena tentar arriscar ali uma ultrapassagem. O Alexandre agora, sei muito bem, para aquele tal gancho. Aí está o João Mendes ali a tentar, acho que o Pedro... Ele não abriu proposta, tenta já ter falhado ali um pouco a travagem. Ui, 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 Diogo Lopes a perder ali a travagem e deu a posição ao Alexandre, que agora vai em primeiro. E realmente, aquela travagem ali é muito complicada, realmente. O Alexandre aproveitar-se e agora está em primeiro. E faz uma ultrapassagem, é o jumento, pelo menos passa daqui. Agora a tentar ir com os aumentos. Só nesta altura, pelo menos a corrida, os aumentos está realmente mais rápido. Mas está tudo neste momento estabilizado, praticamente. Do nosso lado, não há nenhum ponto verde. Isto, para quem precisa. Por falar nisso, agora temos o jogo de Piedade. Que já para outros. Passar aqui se consegue usar o BFM. Temos de fazer aqui a asa traseira. Eu acho que sim, acho que está a usar o BFM. Acho que está. Mas agora na travagem, a asa. Aí está, ir para a sua posição normal. Depois aproximar-se bastante do João Mendes. E meio segundo. Portanto, estes dois momentos vamos ver no stand de Pousatão. O Hugo Alexandre é o primeiro e o Lino Carreira é o segundo. Já o Diogo Lopes teve um despiste ali na bancada Mercedes, acho eu. Passou para quarto, no Coutinho vai para segundo, o Lino Carreira para terceiro, quarto é o Diogo Lopes. Os momentos então conseguimos ultrapassar o Piedade e é o quinto. Sexto para o Piedade, então, ainda está ali tentar roubar aquele lugar que era dele há pouco. Código Coelho é o sétimo, o oitavo, e para já quem vai partir em primeiro para a segunda corrida é o Alexandre Rosa. O Carvalhosa é o nono, décimo para o Luís Sousa, décimo primeiro para o Bruno Rosa, décimo segundo para o Ricardo Cardoso, Miguel Carvalho, décimo terceiro, lá atrás a pescar ainda, pois com problemas de neto, o Tiago Moraes. Miguel Pimenta é o 15º, aqui completamente sozinho. O Nuno Miguel é o 16º, como já temos fora o Luís Ferreira, Tiago Oliveira e Pedro Silva. Diogo Lopes então, passa para quarto, perde aquela. De repente estava em primeiro, de repente já está em quarto, mas também para ele neste momento é praticamente igual em termos de campeonato. Claro, logicamente que ele quer ganhar, né? Então, temos aqui uma luta do Piedade e João Mendes lado a lado outra vez. Há bocado eram dois Mercedes, agora são dois Audis a fazer a mesma coisa. Quando o Hugo vai para a vitória, por isso estamos já na última volta dos últimos momentos. Os momentos continuam em quinto. Hugo Alexandre, vitória do Hugo Alexandre. Primeira vitória. Segundo lugar para o Bruno Coutinho, que ele partiu da pole position.
terceiro para o Lico Carreira, quarto para o Diogo Lopes, quinto para o João Mendes, aqui no final com uma grande luta com o Piedade, ficou em sexto, sétimo para o Cláudio Coelho, oitavo para o Alexandre Rosa, que vem lá, com um carnaval que vem mais perto, mas não dá. E é o Alexandre Rosa que vai partir em primeiro para a segunda corrida. Nuno Carvalhosa é então o nono. Décimo, Luís Sousa. O Nuno Rosa bastante perto também. Que é o décimo primeiro, o Nuno. Décimo segundo, o Ricardo Cardoso. Décimo terceiro, o Miguel Carvalho. Aí está. Décimo quarto, o Tiago Moraes. Aquele que está um pouco danificado. Miguel Pimenta vem lá ainda no estádio. Para terminar então em 15º. Está o Miguel a terminar e agora o Nuno Miguel em 16º também a terminar a sua prova. Por isso, em relação à primeira corrida, digamos assim, da primeira prova deste campeonato, o Lino é que repetiu ali o terceiro lugar, conseguiu na primeira corrida e agora voltou a repetir o terceiro lugar com o Hugo Alexandre em primeiro. Já agora o Alexandre terminou muito mal. Bem, mas com isto tudo vamos o quê? Para a segunda corrida. Exato. Yeah, sem palavras, realmente. Esta primeira parte foi drástico. Mudanças, posições em todo o lado. Bem, parece que o realmente... Luís, não, pelo menos não caiu do servidor, que é bom. Acho que foi mesmo um acidente. O Luís Ferreira está ali e ele já deu essa informação também. E vamos então para a segunda, com o Alexandre Rosa a partir em primeiro, com o Cláudio Coelho em segundo. Passarem, lá mais atrás, a câmera não ajuda muito. Ai, um Rosa a ir ao muro, e acho que isso, não me engano, foi um Rosa com Rosa, mas posso me enganar. E agora aqui alguém virado, aqui sim, aqui já há muitos carros virados agora. Já há muita gente ali virada. Bem, com isto tudo, de repente, o Diogo Lopes é o primeiro, o Alexandre é o segundo. Por acaso não tinha reparado. Pois, de repente ali com confusão na T2 e o irmão assim agora tocam-se ligeiramente. O Piedade é o terceiro, o Cláudio Coelho é o quarto. Possivelmente o Cláudio tocou-se com o Alexandre na T2. Parece ser essa a explicação. Miguel Carvalho é o quinto, Tiago Moraes é o sexto, Luís Ferreira é o sétimo. Bem, grande também, grande arranque do Luís, que estava aqui com o Luís, ele tinha aqui ou não, do servidor, não, deu um despiste sozinho, acho que eu. E de repente já está aqui em sétimo. Ui, o que é que... Ali o Miguel Carvalho parece que teve ali um slowdown. Ai, o Luís Ferreira, ai, ali vai um amarelo por fora. Vai-se despistar. Bateu ali na área. Carro cor-de-rosa. O Bruno Patinho também está ali já com uma. Bem, desta vez o Diogo Lopes ficou sozinho. Estamos habituados a ver ali vários carros rosa nas primeiras posições, mas desta vez está só lá o Diogo Lopes. O meio mil. Aproveita. É assim. Isto não acontece sempre. E o Alexandre é que vai tentar aproveitar e vai tentar. Ui, pode coelho ali. Ui, alguém perdeu o controle do carro sozinho. Agora ali um novo outro que também perdeu, mas um pouco de ajuda. Foi o Nuno Rosa.
climático, tem tudo para dar mal. E aproveitou, foi o outro Rosinha, foi o Bruno Miguel se desiste, porque tinha que só para o oitavo. E Piedade e Cláudio Coelho lado a lado na parte do estado. E o Piedade a passar para terceiro, voltar a recuperar a posição. E assim bastante largo ali o Cláudio. Já a ser atacado por Tiago Moraes. O Cláudio deixar bastante espaço, mas até aqui por fora ao Tiago. O Tiago consegue ultrapassar a nau. Lado a lado. Lá vai o Cláudio. Aquele ir um bocadinho à relva e bate em quem? Com o Nuno Coutinho. Passa o Nuno Carvalhosa, que está muito acidentado. Muito acidentado. Depois de termos visto a primeira corrida assim um pouco mais calma, esta está um pouco mais acidentado. Mas também, muito que estamos a ver é alguns carros sozinhos. Os a perder o controle do carro. Seja em aceleração, principalmente em aceleração. E o Tiago Moraes, cheio de problemas. É. Ia tentar recuperar, mas o Tiago Moraes está cheio de problemas de neto. Entretanto, é que está aí o neste momento, 16, já temos a distância também do Tiago Moraes, caiu mesmo do servidor, ou coisa assim. Os dois primeiros é que fugiram completamente. Quando temos 15 minutos ainda de prova, os dois primeiros, o terceiro, o Pirata está a 7 segundos do Diogo Lopes. Por isso, aqui a vitória, a certeza, vai ser decidida entre o Diogo Lopes e o Alexandre. O Alexandre tem que aproveitar agora. Aqui a parte com DRS para se aproximar do Diogo Lopes e para tentar realmente fazer uma ultrapassagem. Agora vem aqui o Nuno Carvalhosa a ser perseguido por um curtinho de uma carreira. Já vai lá aquele Mercedes bem danificado. Está o Bruno a ultrapassar o. Exatamente. Para o Nuno ficar ali metido no meio dos dois Rosinhas. Está o Bruno Carvalhosa, depois de ter sido ultrapassado pelo Bruno Coutinho, agora a sofrer um ataque do livro. É um pouco diferente para entrar no estádio. O carro agora do Lino e a oitava. Em princípio, em termos de campeonato, está decidido o primeiro e o segundo lugar, e o terceiro também. E o Lopes vai ser o campeão, Miguel Neto, o segundo lugar, e o Bruno Coutinho, o terceiro lugar. Antes de tudo, indica que seja isso. Portanto, o líder ultrapassou o Bruno Carvalhosa. Ele que agora, justamente com o Bruno Coutinho, estão a tentar aproximar-se ali do Miguel Carvalho e do Luís Ferreira.
câmara e vais para a traseira do carro do Luís. Realmente os pilotos todos ali atrás dele. Com o Miguel Carvalho a dar com uma grande pressão do quarto do Coutinho. Cada vez mais perto da traseira do Miguel Carvalho. Já conseguiu a mostrar-se ligeiramente. Onde os pilotos às vezes perdem o controle do carro, contra aquela saída ali daquela curva bastante apertada também, depois em aceleração aí que perde. Excelente imagem esta, vamos ver ali agora o Bruno. Ele travar bastante tarde. Parece que o Bruno vai conseguir passar por aqui. Agora é o Miguel Carvalho que está ali metido no meio das duas rosinhas do Bruno e do Bruno. Eles estão a recuperar posições. Ui. Pois. Miguel Carvalho ali, pôs o pneu na relva. Ele faz ali uma banana, digamos assim, que é alta. Pois chega o Miguel Carvalho aí com umas dificuldades. Também. Eu vou lá um bocadinho mais atrás porque temos o Miguel Pimenta a atacar o Nuno Rosa. Pega aí com o Lino e com o Miguel Carvalho quando o Lino estiver a mesma posição de. Okay. Mudar. Ah, pá, bem agora à reta antes do gancho. Acho que pode ser agora uma possibilidade para o Lino. Também o Lino ali com a asa hein, com DRS. O Miguel Carvalho não. Está já o Lino. Travar tão tarde. Que realmente não vai dar. E vai ficar ali com um carvalhado outra vez perto dele. O Lino voou ali a travagem. Até o último, para lá do ponto de travagem, digamos assim, com aquele DRS aberto, porque às vezes as coisas são mais complicadas do carro travar. Se vai ter que outra vez aproximar-se do Miguel Carvalho. Enquanto isso, também se está a aproximar do Luís Ferreira. Espera até em quarto, ele partiu. Não foi erro, vai de 16º ou 17º. Isso passava entre os picos da chuva, digamos assim. Ou melhor, pensar entre os carros acidentados, a fazer ultrapassagens. Em quarto, fiz 10. Bem, o Lino é continuar outra vez a aproximar-se. Do Miguel Carvalho, passar no ponto de detecção, certeza que vai usar o DRS. Vamos ver a aproximação, que é mais nesta parte que ainda é longa, ainda está a fazer, deixa uma boa velocidade, então vai encostar praticamente aqui ao milhão. Ui, o Miguel ali a perder um pouco o carro. Também pareceu ou que perdeu ou que se mostrou ali ao Luís Ferreira. Os pneus também devem chegar ao fim num estado um bocado complicado. Entre aquilo ali, duas curvas, está a impressão que os pneus até vão bloquear. Estão a ficar um pouco ali a travar. Ui! Carreira ali a forçar. a forçar, que quase ia perdendo o controle do carro, mas muito bem a controlar aquele carro. Já não é para todos, digamos assim. Bem, e quem é lá à frente é o Alexandre outra vez.
aproximou-se bastante do Diogo. Então, temos 7 minutos de prova, já está encostado ao Diogo e agora. Bem, portanto, o Bruno Coutinho ultrapassou e o Luís Ferreira está despistado. E está, existiu. Temos que ir ao Hugo Alexandre. O Luís Ferreira desiste da prova. Infelizmente não temos replays. Não conseguimos ir ver o que é que se passou, se foi sozinho ou se foi com o Bruno. Aqui o Hugo Alexandre que já a mostrar-se e tentar a primeira vez ultrapassar o Diogo, mas não conseguiria perder tempo para o Diogo. Era o Nuno Carvalhosa com o Vino. Bem, o Alexandre vai passar a terminar a Luís Ferreira no campeonato e vai ascender ao quinto lugar no campeonato. Vai ser o melhor, não Mercedes Rosa. Carvalhosa, muito bem. Excelente palavra do Nuno ali. Onde o Vettel sozinho despistou-se também quando estava em Hockenheim à chuva. Perdeu um pouco aí, se calhar, as contas do campeonato. Não, isto na forma. Não aqui no DTMs organizado pelo Capital Race Car, o Vettel tem ranking para poder participar. Não tem ranking, é? Não tem. Não pode participar. Não pode. Bem, quem pode participar é o Hugo Alexandre e o Diogo Lopes. E o Hugo Alexandre agora a tentar e agora está à frente já para a travagem. Vamos ver se consegue parar aquele Mercedes. Consegue, sim, senhora. Em tempo. E passa para a primeira. Será que temos aqui uma dupla vitória do Hugo Alexandre? Ou era uma maneira excelente de terminar este campeonato, sem dúvida. Agora quem se mantém aqui numa excelente posição é o Hugo Piedade. Piedade está aqui numa excelente posição. Mas aqui um excelente resultado. Já se afastou do Nuno Carvalhosa, que está outra vez a tentar apanhar o Miguel Carvalho e ultrapassar. Diz que é a luta pelo quinto lugar na geral. O ultrapassou o Diogo e foi-se embora. O Diogo já está a 2 segundos do Hugo. Entretanto, o Miguel Carvalho foi, não foi, foi, não foi. Foi ultrapassado pelo Lino. Vamos ver quem tem DRS agora. É o Lino que tem DRS, precisamente. No ponto de detecção, o Lino estava atrás do Miguel Carvalho. Por isso, o Lino tem DRS. É uma travagem ali no meio do lado do Lino, mas bem controlada, como sempre. O Miguel Carvalho é que, depois de lutar com os. O Bruno e com o Lino, agora vai ter que bater o Nuno Carvalhosa ali bastante perto dele. O luta de BMW, digamos assim. E ao Pimenta, Cláudio Coelho, e vamos aqui no 12º lugar. O Cláudio Coelho foi travado tarde, mas eu consegui travar. Ai, o Miguel Pimenta a despistar-se. E acabar aqui com esta luta. Oi, Miguel Carvalho ali um pouco fora, o Nuno Carvalhosa. Aproximar-se mais um bocado. E o Diogo Lopes está a andar muito lento. É que ele já tem o Piedade praticamente colado a ele.
se alguma coisa se passa com o Dunlop, mas o Dunlop está a andar muito lento. Muito lento. Já temos visto. Oi, ali agora. Nunca. Ei, um despiste bastante bem entre o Nuno Carvalhosa e o Bruno Carreira. Diogo Lopes, espera a posição um pouco piedade, o que é que se passou? Pois, portanto, estava à espera dessa, mas tivemos um grande acidente entre o Carvalhosa e o Lino, que seguem os dois com danos. Provavelmente o Nuno tem ali a frente daquele BMW muito danificado. Um toque bastante forte. Com certeza que aquele volante também não deve estar direitinho. Não, por acaso até nem está todo. Ai, mas está. Não, está com muita dificuldade em conseguir voltar. Agora aguentar até o fim. É a última volta também. Vou ter que dar mais uma volta, vai ter que aguentar. E o Bruno Coutinho passa também pelo Diogo Lopes. Passa então a ser o terceiro, o Bruno. Um minuto para esquecer. Mas não sei, ou se é o Diogo Lopes realmente que não tem, digamos, nada. Olha, o Hugo Alexandre. O Hugo Alexandre a parar praticamente. Será que quantas mal feitas de combustível? Bem, e de repente temos o Pirelli em primeiro. Eu não estou a gritar que estou a ver. Eu não parece que o Luciano tinha tido um slowdown, mas... E daqui a pouco vamos às entrevistas finais e já vamos saber o que é que se passou, de certeza. Mas o Luciano precisamente está a andar muito, muito devagar. Agora é o Diogo Lopes, vem lá com ele, os dois mais lentos agora. Bruno Coutinho ainda tem aqui uma resta de esperança com esta última parte de vencer esta corrida. Ui! E acho que o cuidado também. O Bruno Coutinho vai vencer. Oh, parece é aqueles filmes de suspense. É mesmo até ao fim. É macumba. Eita, Bruno Coutinho a vencer a segunda corrida. Para aí, ainda não acabou. Há alguma feitiçaria aqui. E é esse mesmo, Bruno Coutinho vence. O Hugo Piedade é o segundo. Terceiro para o Hugo Alexandre. Quarto para o campeão Diogo Lopes. Quinto o Miguel Carvalho. Sexto vai lá o Lino Carreira. Sétimo. Com muitas dificuldades o... Não? Sétimo foi o Alexandre Rosa, depois trocou-se aqui. Oitavo para o Luís Sousa. Nono para o Nuno Carvalhosa. João Mendes décimo. Décimo primeiro o Nuno Rosa. Décimo segundo o Cláudio Coelho. Ricardo Cardoso é o décimo terceiro. E 14º, o último dos resistentes, o Miguel Pimenta. Ora, não há palavras. É, Luís Ferreira, Tiago Oliveira, Tiago Moraes, Nuno Miguel e Pedro Silva não terminaram esta prova. E o Bruno Coutinho então viu ali a vitória. Foi o Diogo Lopes primeiro, depois foi o Hugo Alexandre e depois foi o Hugo Piedade. Qualquer que se o Piedade fosse por dentro naquela última reta, era capaz de ter aguentado ali para a vitória. Mas está, são escolhas. Mas eu acho que estava mesmo também já ali aos cheiros de combustível, digamos assim. Mas foi aqui um final impróprio, realmente. Bem, vamos então tentar ouvir o campeão e todos os outros também. Vamos ficar então para já o vencedor, o Diogo. Oi? Está lá alguém a dar-lhes parabéns, certeza. Estamos lá. Boa noite, Diogo. Olá, Paulo. Tudo bem? Olá, Afonso. Boa noite. Boa noite.
E então, o que é que, além de estar a ganhar o campeonato, né, mas também já estava praticamente, mesmo matematicamente, estava a ganhar por causa da diferença pontual para o Bruno. Mas conta lá, Mas conta lá. para o Miguel. Sim, para o Miguel, mas o Miguel Miguel, não estava Miguel. cá, e o Bruno tinha 80 Pois. pontos de diferença, acho eu, não dava para se chegar para chegar aos 2 pontos e para ser campeão. Mas pronto, parabéns. Obrigado. Mas já agora diz-nos, fala-nos lá das 2 corridas, que esta segunda foi assim mais estranha. Olha, pois eu vim já praticamente com o campeonato garantido. Portanto, isto, como nós temos pontuação de equipas também, não tinha lógica eu não vir para aqui para tentar ajudar a que o meu colega de equipa ainda fosse vice-campeão. Portanto, estando eu à frente dele, não tem lógica eu estar-lhe a roubar pontos. Portanto, nas duas corridas acabei por estar mais preocupado em deixar o Bruno ficar à minha frente do que propriamente no meu resultado. Ok, mas na segunda corrida passou-se alguma coisa ou foi mesmo só. Foi a opção minha. Ok, Eu só estava à espera que o Bruno tentasse chegar mais à frente possível para depois levantar pé e não lhe roubar pontos a ele. e o Bruno conseguiu mesmo a vitória mesmo ali Era mesmo nos ali. últimos Foi, minutos. pelos vistos, não foi o único que estava com esse pensamento, mas eu sou colega de equipa dele, o Hugo Alexandre, pelo que eu percebi, também quis facilitar. Pronto. Acho que era a única maneira de Miguel nem ser campeão nem vice-campeão. Eu não sei se a pontuação que o Bruno fez quer chega para passar o Miguel, mas a ideia era essa. Pelo menos a minha ideia, acho que não tinha lógica eu roubar pontos ao meu colega de equipa quando não preciso deles. Eles tinham 65 pontos, é capaz de, se não chegar, ficar ali muito igual. Não, mas a partir de se fosse um campeonato em que não houvesse equipas, isto era um bocado anti-fair play o que nós estamos a fazer. Mas como é um campeonato em que conta para pontos de equipas e não prejudicando outros, que foi o caso, não acho mal nenhum em fazer. Portanto, eu não queria era roubar pontos ao meu colega de equipa e foi o que eu tentei fazer. Ok, sim senhor. Obrigado então. E parabéns mais uma vez, E Diogo. parabéns. É uma vitória assim um bocado amarga, porque tinha sido mais giro tentar não perder muitos pontos para o Miguel hoje e ganhar e ser campeão, mas assim Pois, pronto, ficou ia um dar bocado adiado. certeza, ia dar certeza ali E o. eu dá-lhe É. a que o Miguel hoje tinha de faca nos dentes. Tá bom, Diogo, brigadão. E vá, E até à vá, próxima. até à próxima. Obrigado, pá, até à próxima. Vou ver o Diogo. Agora vamos buscar o Alexandre da primeira. Boa noite, Hugo. Boa noite. Epá, vocês apanharam-me aqui mal, meu, que eu estava a meter ali conversa com alguém. Boa noite, pessoal. Como é que é? Está Boa tudo noite. bem? Está tudo bem. E então, diz lá, o que é Epá, que. hoje fui pago para deixar passar o Bruno Coutinho. Pá. Eu fui aliciado, pá. Fui aliciado para deixá-lo passar. Para condicionar o Miguel Neto no campeonato. Fui aliciado. Epá, o Diogo retribuiu na primeira prova. O gesto de deixar-me passar, epá, e eu agora senti-me também na obrigação de deixar passar o Bruno, mas foi fixe, pá, o ritmo foi bom, acho que me portei bem, mais uma vez. A semana passada não tive tão forte, mas esta tentei acompanhá-los nos treinos, vi que tinha andamento para eles e foi fixe, foi fixe, foi o final, em beleza. Acho que garantiu o quinto lugar final do campeonato. Sim, Ah, o Luís já desistiu, acho que na segunda prova. na primeira e na segunda, por isso sim, aqui para mim Ah, as pronto, minhas então contas, estou. sim, acho que ficas em Então quinto. estou feliz. Derrotei a Apex. Não, foi bom, foi bom, foi bom. Foi, não comecei o campeonato da melhor maneira, depois vim sempre a crescer. Mas foi bom, foi um bom Foi campeonato. precisamente isso que eu disse também na transmissão, realmente não começaste da melhor maneira, as 3 primeiras. Não fizeste muitos pontos, mas depois melhoraste nesta Sim, última. eu não estava muito confiante nestes carros ao princípio. Já tinha participado uma ou duas provas, tinha sentido alguma dificuldade nestes carros. Mas pronto, desencaixei bem também com setups e isso, acabei por equilibrar as coisas. Mas foi bom, foi muito bom. Ok, Hugo.
Obrigado. Tá bom? Grande abraço a todos, hein? Ah, e grandes transmissões, hein? Um grande abraço. Tchau, tchau. Tchau. Ouvimos o Hugo. Agora vamos ouvir até. Vou pô-lo ali. E vai buscar o Bruno. Ora, boa noite, Bruno. Boa noite. Boa noite. Ah, seja, pelo que eu sei, acho que hoje ficaste mais leve na carteira, casaste a pagar a SEO e a... Não, não, eu hoje só falo na presença do meu advogado. Ah, pronto, ok, desculpa. Ok? Ok, ok. Então, Bruno. Não, pá, olha, começou bem e depois errei no mesmo sítio, como foi na primeira prova do campeonato, foi no mesmo sítio exatamente igual. Há ali qualquer coisa que não gosta de mim. Então, pronto, perdi o carro. Para a próxima não acontece. A próxima já não vai haver, por isso não vai acontecer. Mas, epá, não sei se o Diogo já disse, mas o Diogo estava combinado. Pronto, a gente tentar passar o Miguel Neto, que é para ele não estar sempre a ganhar isto tudo, não é? Pelo menos a nossa equipa ficar à frente. Na segunda prova, peço desculpa. Arranquei bem até, pus-me ali no meio, estava a dar espaço ao carro dentro, mas ele não me deve ter visto abrir um pouco. Tive de tirar a pé e depois vem uma pancada atrás, ainda perdi ali uns lugares. E depois, pronto, foi tentar recuperar o Diogo assim que eu consegui alcançá-los. Também tirou o pé, que lá está, para ele não me tirar pontos, para ver se passávamos o Miguel. E pronto, foi um bocado isto. E depois, no fim... Hoje foi assim. Hugo... Hoje foi uma novela. E o Hugo também, sim, o Hugo também. O Hugo também levantou o pé. Ah, pronto. Okay. Sim. Fiquei um pouco na dúvida se... Sim, não, ele também levantou o pé, que era para conseguir, pronto, finalizar, porque só falta... Eu tinha que fazer... pelo menos um primeiro e segundo lugar. Supostamente a primeira prova era para fazer o primeiro e depois a segunda logo se via. E pronto, olha, correu tudo ao contrário, isto foi uma novela. E nos últimos segundos da segunda prova ainda consegui ali passar o Piedade, acho eu. Certo? Algo me diz que o Miguel Neto, na próxima que vocês correrem todos, vai por todos fora, mas pronto. Vamos despedir. Por isso é que eu digo que só falta na presença do advogado. Pronto, acho bem. Mas pronto, foi assim. Olha, parabéns pelas transmissões, foram todas obrigado. 5 estrelas. Obrigado pelo trabalho e vemos numa próxima. Obrigado, Bruno. Tá? Obrigado, boa noite. Tchau, boa noite. Vou ver o Bruno. Está devolvido. Eu vi se estava aí também o Piedade. Mas pronto, ver quanto é que ele ganhou. Mas parece-me que está aí. Oh, Afonso, nós não te chegou nada, pois não? Recebeste alguma coisa? Não. Para o Bruno ter ficado em segundo campeonato, pelo visto pagou toda a gente, mas a nós não pagou nada, pois não? Ah, não. Também então, vou ter que me informar sobre isso. Pois, eu também. Pode ser que brevemente esteja outra vez num jantar com ele e ele está tramado. Mas pronto. E pronto, e está assim tão determinado o campeonato TTM, com o Diogo Lopes a ser o campeão e pelos vistos o Bruno Coutinho a ficar em segundo no campeonato e o Miguel Neto estão em terceiro, com uma novela cor-de-rosa a acontecer nestas provas, principalmente nesta segunda prova que a gente não estava a conseguir perceber o que é que estava a passar, mas pronto, já percebemos tudo. Também é preciso levar a sério, mas também é preciso um pouco de divertimento e foi isso que aconteceu dentro da equipa Phoenix. Então foi bem para pôr o Miguel Neto em terceiro lugar no campeonato. Pronto, estão dentro da mesma equipa, então também faz parte da camaradagem aqui entre o pessoal todo. Ficou assim um bocado estranho porque a muita gente não estava a perceber, mas pronto. Portanto, já percebemos com as palavras dos pilotos. Bem, e olha, obrigado Luís. Luís Sousa está a dizer que fizemos um bom trabalho. Também não começou muito bem, tipo campeonato do Alexandre. Também não começou muito bem, mas depois, entretanto, melhorou. E depois da entrada do Afonso ainda melhorou mais. Afonso, algumas palavras finais para este campeonato?
Apesar de ter faltado à primeira corrida, acho que foi a primeira corrida só, certo? Cheguei a vir à segunda já. Acho que sim. Acho que sim. Certo? Também já tenho presente. Foi interessante, foi uma primeira vez. Obviamente, espero que não seja a última, aqui com o Paulo Nonato. Foi uma aventura, digamos assim. Gostei mesmo. Uma experiência inesquecível. Boas batalhas. E realmente deu para aprender aqui que podemos fazer mais do desporto. Neste caso, as corridas de carros aqui mais para online, e certamente podemos fazer uma coisa grande com isto. E sim, estamos prontos para o próximo campeonato que vier aí, e eu estou, agora tu não sei, mas certamente também. Sim, certeza que vamos estar mais vezes juntos a comentar as provas de Sim Race. Bem, mas então... acabei positivo, foi um balanço positivo, e acho que nunca houve realmente coisas más a acontecer. Opa, na primeira vez que vim para aqui houve sempre aqueles comentários que eu, pronto, realmente disse coisas que não devia ter dito, mas coisas que já passaram e coisas que eu já aprendi com isso. E sim, queria agradecer também aos viewers que têm feito este stream, que é... e espero que continuem a ser as melhores pessoas do mundo que têm sido até agora. Está bem, sim senhor. Então pronto, então ficamos então por aqui com a transmissão e com o final deste campeonato da Virtual Race Cars, uma vez patrocinado pela Simology e transmitido aqui na Esport Sim Race. E ficamos então a aguardar o próximo. Obrigado a todos que nos seguiram, que nos apoiaram, que tentaram me ajudar também ao início com os problemas que estava a ter. Não sei ao certo todos o que é que aconteceu, mas pronto. Mas mas pronto, terminou. Estava aqui ali numa mensagem. Terminou e pronto. Ficamos então quanto marcado para o próximo. Eu não sei qual é que é, onde é que é. Um carro ZQ, mas pronto, certeza que vai vir próximo. Obrigado então e boa noite. Obrigado e obrigado a toda a gente.